Motovlog na área mais uma vez. Estamos aqui no site do UOL aqui, que tem as primeiras informações do preço da CB300F Twister 2023, né? Estamos aqui no site aqui, ó. E a Honda já anunciou que os preços da versão, né, ABS vai ser no preço de ABS, minto, desculpe, na versão CBS 18.900, da cinza metálica e vermelha sólida, né? E as 250 custava 18.420, isso no preço sugerido. Teve um aumento só de 480. Agora a versão ABS vai ser passada para 19.800, certo? Sendo que a outra versão, a 250, era 310, abaixo disso apenas, né? Então, subiu pouquíssima coisa, senhores. Creio que é muito pelo efeito da Bajaj, né? Então aí, ó, tem toda a ficha técnica e tal. Quem quiser ler, e logo o site vai estar atualizado com essas informações. Então, quem conhece, sabe o preço da CB Twister nas lojas, que é diferente do que no site, que é o preço sugerido, que nas lojas tem o frete, todos os impostos ali. A CB Twister geralmente está no preço entre 23 a 25. Então, essa CB300 Twister nova vai vir em torno de 24 a 26 mil reais. Então, muita gente já estava falando que era 30, que ia ser mais de 30. Que esse preço de MT-03 não vai ser. Então, essas são as informações verídicas. Muitos aí já estão compartilhando a mesma informação. Logo vai estar nos sites aí. Maravilha! Quando chegar no site, eu já faço outro vídeo mostrando para vocês aí, né, confirmando no site oficial da Honda, confirmando o valor. Que é esse aqui mesmo, né? Que a Honda passou por UOL. Está no site do UOL, motor1.uol.com.br. Certo? Então, beleza. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Boa!